Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Say the letter I, that push, get that push, get that push, yeah, yeah. I see trees of green, red roses too. Hey, teacher! I begin to tell lady in red. I am fire. You are floating in a lost world of dreams. Dreaming very much of our do fim do mundo. Virtudes que possuem. Entre elas, Itaguajé faz a diferença. Isso porque a Emater local... A profecia, esse título é intrigante. O mundo vai se acabar, né? Do primeiro lugar... O conto se intitula Zumbiola e o autor é o senhor Hélio Parron Ferrara, de Itaguajé, Paraná, a quem nós chamamos. The deviants.